4 define 5 comunitários de Casa Amarela. Uma realização do Centro Comunitário de Civismo Confesse ao PSJ. A Escola Clotilde de Oliveira terá 5 minutos para a sua apresentação da banda. O seu troféu de participação e ao regime para receber o seu brinde. Esse é o 34º desfile cívico comunitário em Casa Amarela. Após a apresentação do Clotilde Oliveira, encerramos a nossa programação, a banda do Caio Pereira, fazendo o encerramento do 34º desfile cívico comunitário de Casa Amarela.
pela sua participação no 34º Desfile Cívico Comunitário Casa Amarela.